Olá, sou Graça Oliveira. Sou psicóloga comportamental cognitiva e hoje vamos começar com a meditação trabalhando o medo. Respire profundamente e ao exalar o ar, vai se soltando, se sentindo cada vez mais relaxada. Comece relaxando os pés, as pernas, as coxas, o quadril, o abdômen, a barriga, o colo, o tórax. Solte os braços, sinta-se solta, totalmente solta, sentindo até um peso no corpo de tão relaxada que você está. Relaxe o maxilar, a língua dentro da sua boca, deixe ela pesada. O nariz, os olhos, a testa. Relaxe o couro cabeludo. Relaxe. Vamos fazer uma viagem trabalhando o seu subconsciente, trazendo para a consciência essa dor. Essa dor que te impede de fluir, de ter realizações na sua vida. Imagine agora descendo umas escadarias. São 10 degraus. Eles estão iluminados como se fosse um túnel. Você vai fazer essa viagem ao encontro de si mesma. 10, 9, 8, 7, 6, respire mais uma vez profundamente. 5, 4, 3, 2, respire mais uma vez, puxando bem firme e ao soltar o ar, solte pela boca. Você está soltando todas as toxinas, toda sensação tóxica, todo o mal-estar. Você já está jogando para fora. 1. Você chegou no último degrau. À sua frente você vê uma porta. A porta do subconsciente. Agora, abre essa porta. Respire mais uma vez profundamente. E ao abrir a porta, você se vê diante de um campo verde. Um gramado verdinho. E você, estando descalça, sente até o furinho nos seus pés. Mas é algo que não te incomoda, porque você está entrando em contato com você. Você contempla o lugar, árvores frondosas, eucaliptos, flores, fontes, bancos e um céu sem nuvens, um azul celeste. Você sente até uma brisa no seu rosto. É a paz. É a paz que você encontra em você, mesmo sem você saber. Diante de tanto conflito, diante de tanto medo que você vinha sentindo até então. E nessa viagem, nós vamos entrar em contato com esse medo. De onde ele vem? Onde ele está? Qual foi a primeira vez que você sentiu esse medo? Respire mais uma vez profundamente e procure relaxar-se cada vez mais.
você olha do outro lado desse campo verde, você vê uma casa. Dirija-se até essa casa. Você vai andando calmamente. Respire mais uma vez profundamente. Vai andando. Ao chegar a esta casa, abra a porta. Ao abrir a porta, veja uma cena, você aos 14 anos de idade. Quem que está nesta casa, o que está acontecendo. Veja a roupa das pessoas, veja a sua roupa, o que você escuta. Talvez não seja algo diretamente a você, mas é uma cena que te traz uma insegurança. Você não entende o que está acontecendo. Olhe bem para as pessoas, pode ser tio, tia, avós, pai, mãe, irmão. Mas se atente principalmente na tua sensação. O que você está sentindo? Essa fragilidade, esse peso, esse medo de seguir, porque você ainda acredita que precisa deles para você seguir, porque você acredita ainda que precisa da autorização deles para você seguir, porque você acredita que precisa que eles digam para você o que você precisa fazer. Olhe bem para a cena. Mas agora, você é adulta, você está olhando para a cena e você se vê tão frágil. Vai lá, pegue você pela sua mão, retire-se daí. Respire mais uma vez profundamente, não se assuste. É você. Se abrace. Se conecte com você. Se deixe levar e sentir por essa força interior que você pensa de onde está vindo. Essa força é você. Se abrace. Se permita se entregar a você, a começar a viajar nessa coragem e olhar para esse medo como um impulso, como uma experiência, da qual não te define, da qual você pensou que te definiria, mas não. Essa experiência é para você entender e saber quem você é. Para você saber que o tamanho do teu medo é o tamanho da tua coragem. E você vai encontrar essa coragem dentro de você. Olhando agora bem dentro dos seus olhinhos, você adulta, você vai repetir dizendo para você: eu estou aqui. E a partir de agora, eu te apoiarei. Eu te amarei, te pegarei no colo, vou te incentivar, vou estar contigo nos melhores momentos e naqueles também de conflito. Mas saiba que eu confio em você, eu confio na sua capacidade de amar, de realizar, na sua capacidade de aprender, de ensinar. E eu estou aqui para te dizer que a partir de hoje nunca mais eu vou te deixar. Que a partir de hoje você não vai precisar procurar no vizinho.
no seu marido, no seu namorado, na sua amiga, no teu filho ou na tua filha, no trabalho, na internet? Não. Saiba que eu estou aqui com você. E a partir de hoje estarei sempre e por toda a eternidade, avançando com você, segurando na mão quando você pensar que vai cair, eu te levantarei. Respire mais uma vez profundamente e neste momento você sente a presença de mais alguém ao teu lado. Você sente uma luz que chega, se aproxima de você e diz: eu sempre estive com você. Você olha para Jesus na tua imagem, como você imagina, e corre para o colo dele, sabendo que esse colo sempre esteve te esperando, esse apoio, esse amor. Você não via, mas está tudo bem. O importante é a partir de agora. O importante é o que você vai fazer a partir de agora, com as experiências que você teve, com o que você aprendeu, na alegria ou na tristeza. Mas o importante agora é você saber que você está bem acompanhada, com Jesus e com você mesma. Fique tranquila e repita: está tudo bem no meu mundo. Respire mais uma vez profundamente, soltando todo esse peso, entregando para Jesus. E saiam daí. 1, 2, 3. Saia, vai voltando. Essa cena que te trazia tanta angústia já não te pertence mais. O que te pertence é essa paz interior, essa maturidade espiritual que está começando a nascer dentro de você. Vai voltando, vamos voltando para o campo. Respire mais uma vez profundamente. E agora, como uma fusão, os três, você adulta, você aos 14 anos e Jesus. Imaginem os três, um no outro, como se fosse uma luz que se transforma e sobe. Respire mais uma vez profundamente. E agora eu vou contar de 1 a 5. Você vai voltando, você vai sentindo seus pés, suas pernas, seus braços. E vai voltar se sentindo bem melhor. 1, 2, 3. Respire fundo. 4, 5. Abra os olhos.